1387, o planeta Maris sofre ameaças de invasão dos Lusa. No instante em que a humanidade corria perigo, as tropas defensoras de Maris escolhem três bravos jovens para integrar a White Knight, uma equipe especial. São eles, codinome JJ. Codinome Sean. Codinome Apple. Seis irmãos da misteriosa pistola Zillion, os três jovens partem em busca da paz. Episódio de hoje, A Vingança do Demônio. Hoje é o terceiro dia da cerimônia de fundação de Maris e significa que vamos passar este dia sem nenhum problema. Nada de descuido, hein? Pros Lusas não há folga. Ah, e nada de medo, porque hoje à noite haverá uma grande dança com uma gatona. Pode me dizer, JJ, o que se passa nessa mente suja? Ah, tantas coisas. Senhores da White Knight, estão me ouvindo? Confio-lhes a guarda do comandante de toda a cúpula. O quê? Ah, isso não. Nada ocorreu durante esses dois dias. Mesmo a guarnição já está prestando serviços, droga! Por que não usa o seu, folgado? Ah, liberdade nesse último dia. Por ser o último dia é que eu quero que estejam mais atentos. Espere! Bem, se terminarmos a missão, podemos fazer uma festa baile só entre nós. Esse tipo de festa não tem graça nenhuma! Eu não quero dançar com uma coroa, não! Qual meu comandante do exército de Maris em toda a cúpula? Eles estarão distraídos no terceiro dia de cerimônia. Cairão chuvas e trovoadas e vamos presenteá-los com terríveis relâmpagos. Solar, Guardique e Naval, senhores da Cibor Metal, conto com vocês. Sim, senhor.
Droga, acho que os nozes às vezes tiram uma folga. Já conseguiu algum gato? Ainda não. Uau! Oi! JJ, alguma coisa? Nada, nada mesmo, normal. Por acaso você não tá olhando pra uma... gatinha? Olhando? Claro que não. Daqui a 3 horas começará o último dia da cerimônia. Não se discute. Entendido. Droga, e parece que fará um lindo dia. Divirtam-se ao máximo. O dia da cerimônia da fundação de Maris se transformará no dia da vitória dos Nozas. Então vamos ao ataque. Mas que preguiça. Justo hoje que caprichei no visual, eu não posso levar um papinho com as meninas. Isso é mesmo que estar no inferno. Começou. Fico muito grato em recebê-los aqui mais uma vez na cerimônia da fundação do planeta Marins. Após o início da exploração da humanidade à Via Láctea... Aqui tudo normal. Todos os monitores também. Portão sul normal. Ponto leste B preparado. Sim, eu espero mesmo que nada aconteça. Aqui é o portão norte. No momento, tudo tranquilo. O que houve? Não foi nada. Não foi nada. Cada um no seu comando. Comunique já ao centro de comando. Fuginosa do portão oeste. Aumente o sistema de segurança. Grupo A, grupo B no comando do portão oeste. Repito. Surge Nosa no portão oeste. Grupo A, grupo B no comando. Nosa. No portão leste. Sensor ligado. Toda operação em ação. Aumento de sistema de segurança concluído. Mas afastamos somente o portão oeste por estar danificado. Então apresse a checagem para ver se não há algo de irregular. Está tudo tranquilo aí? Auditório Bloco A, ok? Aqui no Auditório Bloco C, tudo tranquilo. Sr. Gordon, como está o Portão Oeste? O Portão Oeste foi afastado da segurança. O quê? Chup, a nossa missão é proteger as pessoas que vieram à cerimônia, entendeu? Conto com vocês. Entendido. JJ, como está o Auditório do Bloco B? Seu Gordon, a brincadeira tem hora. O Portão Oeste está sendo atacado e o... Idiota! Quem mandou largar o comando? Mas...
Mas... Agora me diga, o que fará se isso for uma estratégia para nos atrair? Provavelmente os Noza já devem ter invadido. Espere a ordem em seu comando. Entendido. Não há resposta do portão norte. O quê? Do portão norte até o ponto 105, senhor Gordo. Ninguém responde. Ninguém responde. JJ, é um Noza. Vá ao ponto 109. Parece que um Noza invadiu pelo portão norte. Entendido. Apple, coloque no comando do auditório grupo C e D. Quero que ajudem na missão. Entendido. Deixa pra lá. Ah! Ei, espere aí. Droga, e agora? Aqui é o JJ. O que houve? Ponto 109 totalmente destruído. O inimigo invade fantasiado de soldado de Maris. Eu vou segui-lo já. Ah! Apple, invasão de Nozas. Aumente a segurança do auditório. E ainda, se a situação apertar, entra em ação conforme lhes convém. Entendido. Entendido. Miseráveis. Onde se meteram? Subsolo. Centro de comando. Consigo atirar um ser humano. A White Knight terá o mesmo fim. Miserável, o sistema de segurança foi danificado. Champ, o centro de comando foi destruído. O quê? Onde está o JJ? O que estará fazendo? Champ, fale! Nos diz que se a situação apertasse, para a gente entrar em ação conforme a ordem. Sim. Grupo B, a guarda de VIP do Comando Supremo. Grupo C, leve o pessoal ao local seguro. Apple, vamos lá. Não se mexa. Fique parado aí. Não se aproxime. Ah! Idiota! Ah!
E agora? Eu não consigo mirar. É o outro. Ah. O que faremos, Champ? Eu tive uma ideia. Vamos atraí-los para longe daqui. Vamos! Zillion. Não venha. Não se aproxime. JJ. Mas quem é esse cara? Quem é você? Por que me atrapalha? Maldito! JJ. Hicks, não sabe mais quem é seu aliado? Não preciso de aliado. O quê? O Hicks está vivo? JJ, nós estamos numa batalha, cara. Traga o Hicks pra cá, vamos! Ah, está querendo demais. Estou no subsolo e vou acabar morrendo só pra tentar subir. Vá ajudar Guardik. Sim. Pretende ir ao subsolo. Apple, tome conta daqui. Eu já disse. Não preciso de aliado. E lembre-se, não vou tolerar que atravessem o meu caminho. Seja ele noso ou não. JJ, eu voltei das profundezas das trevas somente para destruí-lo. Hicks, hoje eu perdi, mas quando nos reencontrarmos, você será o meu inimigo. JJ, você está bem? Champ! Champ!
toda a White Knight em peso, tá legal? Vamos atacá-lo. Ricks estava vivo. Por quê? Você está vivo. Não há mistério algum que ele esteja também, não é? Pessoal, foi um bom trabalho. Senhor Gordon, o senhor está bem? Eu sinto muito. Vocês conseguiram deter o objetivo deles, mas o prejuízo é incalculável. Daqui para frente, não sei que batalha iremos enfrentar. Deixa com a gente. Não vamos deixar que eles façam o que bem entenderem. É, gente, mas daqui pra frente, não só os Nozes estarão nos desafiando, como também o Barão Ricks. Esse aí a gente deixa por conta do JJ. Já a batalha com os Nozes está cada vez mais difícil. Ricks está fora de cogitação. O quê? Fala sério? Seríssimo. Insensível. Barão Ricks. Que cara absurdo. Foi ressuscitar. Thank you.